Esse aí com luz. Ai, que lindo. Dá pra ver ligado ou não? Não tem. 15. Olha essa coisa pra botar batom. €10. €2. É bom que daí nem me desce aqui. Condicionador e shampoo. Será que é bom? €3. Pentei e vai cortando. €1,50. €1,50. Será que é bom esse negócio? Bronzer, €3,50. É daquela que a gente pôs aqui, €10. €3. Aqui fez pra botar o filho na bolsa.
pra ficar acompanhando os... Não sei. Tá. Não sei. Não? Tô me gravando. E eu não sei que introdução que eu vou pôr no vídeo. Que eu queria mostrar as comprinhas da Primark. Super comprinhas. Não dá pra acreditar que isso aqui é 8 euros? Dá pra acreditar. 8 eurinhos. 8 eurinhos. Uma bolsinha tri boa. Ali com a aberturinha. Abre aqui também, na frente. A gente comprou também essas esponjinhas pra limpar o rosto. Já que a gente não vai ter por enquanto esfoliante e tal, é bom essas esponjinhas pra deixar o rosto bem limpo. Também foi 2 eurinhos, 1 euro cada um, né? E porque tem muito resíduo de maquiagem, assim, quando eu vou lavar o rosto, não adianta esfregar só com a mão, assim, porque fica muito resíduo de maquiagem. Essas esponjinhas são boas pra isso, já que o sabonete não tem esfoliante. Também eu comprei essas esponjinhas, que estavam 1,80 essas duas, porque a minha tava podre, muito podre, horrível. A gente comprou também essa touca de banho, que eu lavo a cabeça poucas vezes por semana, assim, eu não gosto de lavar muitas vezes. Até porque meu cabelo fica muito oleoso se eu lavo muitas vezes. Aí essa aqui é pra proteger bem, ela é com essa capinha aqui e ainda atolhada por dentro, ó. E bem bonitinha de coração e tal. A gente comprou também essa carteirinha de 1,50, Rose Gold. Que como eu não costumava usar bolsa, até eu comprei essa bolsa agora porque a gente precisa, assim, andar com passaporte, né, andar com várias coisas. Daí por isso que eu comprei a bolsa, pra ficar mais fácil de andar com as coisas. E essa daqui é pra botar o dinheiro, e quando eu não tiver com bolsa, essa daqui vai ser uma boa também, que eu consigo colocar junto com o celular. E isso aqui que tava muito barato, que no Brasil é 30 reais, que é shampoo seco. Como eu lavo a cabeça poucas vezes por semana, isso aqui é bem bom, né? Pra disfarçar aquele aspecto de oleoso. E hoje a gente andou no metrô. Gostou de andar, amor, no metrô? Sim. E foi bem fácil, quer dizer, mais ou menos no início ali a gente se bananou na hora de comprar naqueles caixazinhos, assim, que é aqueles totem lá, que tem pra comprar. Aí tu tem que validar depois que tu compra, né? Não pode esquecer de validar. Tem umas coisinhas que são meio diferentes, assim, pra quem não tá acostumado, mas se tu lê tudo certinho, né, tu consegue acompanhar. É isso. Então essas foram minhas comprinhas da Primark. Eu fiz vídeo na Primark, fiz vídeo em outros lugares também. Supermercado. E é isso, pessoal. Tchau! Tudo isso. Isso aqui foi 3 euros, eu acho, né? Se não me engano. Isso aqui é 13 e pouquinho também, com esse coisinho com os 3 condimentos. Isso aqui foi centavos. Isso aqui foi 1 e pouco. É. Quem tinha a nota saiu, não saiu inteira, daí eu não consigo dizer certinho tudo. Mas foi 60 e poucos euros, 30 itens desses. Quanto que a gente gastaria no Brasil? Uns 200 reais. 66? 66,79. 66,79.